Ora, salve, salve, rapaziada. E então, como é que vocês estão? Vá fazer aqui um bolzinho com o Mavic Pro 1. Aí está o bichinho. Fazer aqui o foco. E vambora lá sair daqui. Bom. Cacete que ele faz aí um zumbido, bichinho, mano. Bom, e um salve pessoal, como é que vocês estão? Bom, já saímos daqui, vamos dar agora aqui uma ajustada aos óculos, fazer o foco. Bom, e um salve para todos, tá bom? Espero que vocês estejam aí todos bem. Vamos lá subir. Nossa, que sensação! Ah, acabou da porra. E bom, cá estamos nós. Aí um forte abraço. Só vou filmar este videozinho hoje. Ok, estou com o cabo. E bom, é isso. Dar aqui aquela ajustadazinha. Bom, eu estou com o gimbal manual. É assim, eu estou com um telefone novo, tá bom? Da Huawei. É um telefone baratinho, ok? Mas este tem entrada de. Este tem entrada de fones, prontos, para conectar o microfone. E também tem cartão de memória. E bom. Estou a fazer este testezinho, este vídeo para fazer um teste. Prontos, como a mesma história de sempre, né? Aqui o equilíbrio dos brancos com os pretos. Está assim o tempo meio escuro. Ok, está vento hoje. Não, fica já a imagem toda saturada de branco, agora fica escuro. Vá-se lá entender, entio, num sítio destes. Bom, para agora estou com o gimbal manual. Já reparei numa coisa que este telefone tem um giroscópio muito bom, é padrão VR, tá bom? Ok. Levanto o gimbal, tenho que tirar o ISO. É assim, é, a visão dele não é 100%, tá bom? Não tem nada a ver com. Não tem nada a ver com a visão do. Pronto, do Mate 10 Pro e do S8. Ok? Mas tem uma visãozinha até mais ou menos. Vamos ver aqui este Man da galocha. Eu não sei se isto aqui. Vai aqui o Man. Aqui a subir aqui na sua cabritinha, ó. Vamos aqui filmar o gajo. Nem sei se é. Ele já devia ter visto o drone. Está aqui um au-au. Vamos sair aqui por cima. Eu estou em dizer que isto com a claridade vê-se bem. Mas é preciso que esteja o tempo de solinho, não é? Ok. Bom, estou com o gimbal manual. Vamos passar agora aqui para o gimbal de cabeça. Ok, prontos. Vamos lá levantar. É assim, ele com o gimbal de cabeça. Agora vamos fazer o teste, né? Vamos lá ver se ele se porta bem. E bom. Oxalá, estou a gravar com o som dele. Oxalá com o som que fica bom, não é? Tá bom. É assim, ele não é mesmo 100% de gimbal com. Prontos com o movimento de cabeça. Agora queria testar se dá para ver os fios ou não. Mas hoje também está meio escuro. É, está. Ah, dá para ver os fios, dá. Este anda mais direitinho com
Está aqui um fio só, é. Está aqui por baixo. Bom, acho que ele até se porta bem de guimbal, afinal. Pronto, era impressão minha. E bom, está o testezinho feito. Arranjei o telefone. Este acho que é o Y7. Ok, Y7 ou Y8. É da Huawei. Tá bom, é lá da família do meu Mate 10 Pro. Por acaso até se está a ver muito bem, estou a gostar. Vamos lá endireitar aqui o gimbalzinho, vamos tentar passar por aqui. 77% de bateria, pessoal, eu do telecomando é que está um bocado roça, tá? Vamos passar aqui por cima, afinal está aprovado aqui o telefonezinho. Nem é preciso um telefone muito caro para se voar. Ora bem, eu não vou meter ali porque eu se meter aqui, hein, pessoal, vai estar roça. Tá bom, vamos dar a voltinha. Olhem o do costume, a coisinha do costume é esta. Pinheiros, olhem para isto, clareou tudo. Mas eu dá a impressão que estabiliza melhor o. Dá-me a impressão que estabiliza melhor a câmara deste do que o próprio, do que o outro, o Mavic Platinum, tá? Ok, bom, vamos lá, ó. E já tenho isto aqui a gravar para o cartão de memória, tá? Que ele tem um cartão de memória, um SD inserido. Vamos tentar voar mais baixinho aqui, escurecer um bocadinho. Tá bom, hoje é domingo, é só pategos aí a passear, né? E esta gente vê aqui uma pessoa com os óculos na cara. É que há dias tive que aturar aí uma velha chata, pessoal. Tá bom, tive que aturar aí uma velha estúpida burra, mano. Ok, uma chata, meu. Até se não vi essas outras pessoas aí a passar. Elas a sanar com a cabeça a dizer que não, como a quem diz, sabem aquelas velhas assim chatas, meu? Não tenho nada contra os idosos, atenção, né? Mas aquelas velhas pegas chatas, meu, nhanhanhé, para que serve isso? E que nhanhanhé, tá bom? Nossa, meu, o que eu tive que aturar, brother, cacete. Bom, 68% de bateria, vamos passar aqui, ó. Vamos lá ver, oxalá que ele fique bem de gimbal. Até não é mau. Ora bem, eu não vou perder sinal aqui, eu vou, cacete. E é que vou mesmo, eu quero passar num sítio e chego ali e perco sinal. Oh, tio. Vamos passar. Nossa, sensação boa. Da porra, hein, tio. Bom, está aprovado aqui o telefonezinho. É assim, eu também estou a andar para a parte de baixo, não é? Bom, isto eu imagino se tiver. Se tiver um tempinho bom. O que é que foi este chique? Parece que vi para aqui uma falhinha, qualquer coisa. Estilo um relâmpago. Foda. O que é que se está a passar, hein, tio? Bom, vamos lá, volta a voar. Nós é meio chupeta, como diz o outro. Como diz lá o amigo. O amigo Van Zame. Tá bom? O que é que está aqui embaixo? Estou com 60% de sinal, 62% de bateria. E olhem só. Como é que clareou o bagulho. Nossa Senhora! Bom, vamos lá. E é isso. Bom, e um obrigado a todos. Olha para isto. Hã? É fixe voar neste ambiente, não é, pessoal? Um ambiente de bosta mesmo. Tá bom? Isto é um ambiente de bosta, meu. Preto de um lado. É assim, ele desfoca porque é assim, a câmara, o gimbal detecta.
as coisas mais pretas próximas e o branco mais lá para o fundo. Depois ele fica todo atrofiado, não é? Vou fazer aqui o foco. Bom, estou com o microfone que tenho instalado no telefone. Cacete, imagina isso ao andar a 500 metros de altura. Estou com os óculos da Cinecom. Hoje não é parapente. Estou a olhar bem lá para baixo. É, mas este Mavic Pro 1 com o próprio cabo, tá bom? Olha só para isto, mano. Que sensação. Estava eu a dizer que este, pronto, não fica com o gimbal. Eu se olhar bem lá para cima não vai aparecer as hélices, querem ver? Ó, bem as hélices. Não, bem o gimbal encostado bem lá no alto. Ó, não se vê hélice nenhuma. Quanto ao Mavic Platinum, já é defeito do gajo, porque assim, ele já vê o meio doente do gimbal, né? Comprei o novo, veio com problemas e depois veio com problemas de gimbal, mandei-o para a garantia, tá? Depois de o mandar para a garantia, já veio melhorzinho, mas ele com a aplicação com o cabo fica meio assim, sei lá, o drone vai direito, mas o próprio gimbal parece que fica um bocadinho desviado para a esquerda. Vou ver se lhe volto a calibrar os sensores no computador. E depois calibrar o gimbal e vamos ver. É bom, hoje não está nada a bom tempo, porque, né? Olha só que passeiozinho da porra, hein? 50% de bateria. 33% do telecomando. Caceta, hein, tio? Tem um raio da boca seca, mano. Olhem aí os boiolas, ó. Esta gente não tem mais nada a fazer. Atenção, nada contra. Se houver por aí algum de vocês que faça aí este modo de desporto e se ficar meio que tocado, epá, o problema é seu, tá bom, meu brother? Vamos descer aqui à pontezinha, afinal é espetáculo. Por acaso até se vê. Oh, por isso é que eu já estou a fugir aqui para o sol. Vê-se bem, hein? Tenho uma boa visão, pessoal. Agora não vos garanto se é o Y7 ou o Y8 que eu deitei o raio da caixa fora, sabem? Este telefone foi baratinho. Tá bom? Este telefone foi baratinho. É um telefone simples, barato. Não tem nada a ver com o Samsung, com o S8 que eu tenho. Afinal, vê-se bem. Agora vamos baixar e vamos voar aqui mais baixinho. Vamos ver se não tem nada e vamos tentar passar aqui. Vamos tentar passar aqui por este lado. Eu não quero aqui companhia, conho. Que ninguém venha para aqui chatear o raio da cabeça. Que eu estou aqui no meu cantinho descansadinho, meu. Tá bom? Ó, dá para ver ali a vedação. Tal. Sim, senhora, está o testezinho aprovado aqui com o bichinho. Ó. Portanto, assim ao pertinho até se vê bem. Vamos é subir porque eu já perdi sinal. Subir, subir. Aí, moleque doido. E bom, aí um forte abraço para todos. Ok? 30% de bateria aí no telecomando, no controle do rádio, tá bom? Vamos ver aqui esta plaquinha. E bom, espetáculo, mano. Agora voando com um tempinho bom, ó, aqui nesta parte do sol vê-se bem. Bom, pessoal, espero que o som que esteja a sair bom. Ok, já não há mais nada a fazer. Olha, eu gostava de fazer um bolzinho aqui em cima, assim, ó. Tá bom? Dá para ver ali aquele bagulho, tem para ali não sei o que é 2013. Ok, ainda não experimentei nos BR Box. Ó, vão dar passarada, ó.
Fios ali em cima, xingling. Ih, que banda de corvos, meu brother. Olha, está infestado deles. Ixi, fugindo. Mavic Pro 1, bota corvos a correr, hein, tio? Agora fica esta imagem escura, agora fica clara, mano. Tá? Olha ora isto. Vamos tentar manter o gimbal assim para baixo. Bom, vamos é voltar, hein, cacete. Estão aqui os cabozões aqui ao lado. E bom, é isso. Está o testezinho feito. Está o testezinho feito. Está espetáculo. É assim, é evidente que não está aquele dia propício, mas dá para ver muito bem. Ó, anda aqui mais um corvo ali do lado 2, do lado esquerdo, fugindo de corvinhos. Olhem eles ali. Cuidado, não vindes para aqui. Vamos lá vê-los. Eles têm medo do zumbido deste drone, que este drone faz uma zumbideira. E bom, vamos voltar. Bom, aí um forte abraço para todos vocês. Inscrevam-se lá, deem uma mãozinha no canal lá do Porto 4K Ever Felipe. Tá bom? E é isso. 31 de bateria, 28 do telecomando. Vamos, mas é despachar. Vamos lá voltando, ele vem a 33 por hora e também dá uma sensação boa este telefonezinho, tá? Só que assim, não tem aquela imagem nítida, tá? Eu aqui na frente dos meus olhos parece que vejo uns quadradinhos tipo uma rede fininha, tá bom? Mas prontos, dá para o gasto, ok? Dá para o gasto, pessoal. Bom, fiquem todos bem e um beijinho forte aí à minha fã número 1. Hugo Aerodrone 4K, aí um abraço para ti, meu brother. E é isso, tá? Vou aterrar aqui o dronezinho, eu, que aqui o sítio não é fácil. E pronto, fiquem aqui com mais este videozinho por hoje. Um abraço a todos em geral, ok? Inscrevam-se aí no canal. Um obrigado a todos pelos vossos comentários, tá? E bom, estou aqui neste sitinho onde aqui os otários aqui a passear, ó. Que esta gente é assim, costuma-se dizer, quem tem muito dinheiro não tem o que fazer, tá? Ok? Abraço lá para o Brasil, para todos vocês, aí para o Márcio. Para o Márcio Drones RJ, e é isso. Bom, vou aterrar o drone e fiquem todos bem. Tá bom? Ok, vou carregar mais este videozinho, tá? E pronto, pessoal, é isso. Ó, estou aqui em baixo. Estão a ver ali, ó. 24% de bateria. Tenho uma imagenzinha realista este telefone. Tá bom? Bom, pessoal, fiquem todos bem. Até o próximo vídeo. Falou, tamo juntos. É nóis no bagulho, tá? Tchau, tchau.